high school where we met. We sneak out back for a couple kisses and a cigarette. And that parking lot was our first date. And her mama slammed the door when I dropped her up too late. She's gone. Olá, seja muito bem-vindo ao Via Rural, o programa do Homem do Campo da Terceira Via TV. Hoje a nossa edição está doce como mel, literalmente. Você vai acompanhar um curso dado de apicultura aos produtores de São João da Barra. É agora, aqui no Via Rural. Vem junto! Os produtores do 5º Distrito de São João da Barra agora têm mais motivos para produzir com qualidade. O curso de apicultura realizado pela Prefeitura de São João, em parceria com a Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, é uma das iniciativas do Programa de Agricultura Municipal. Nós vamos acompanhar uma aula demonstrativa e conhecer o trabalho de apicultores locais. Mas antes, os equipamentos de segurança. Eu precisei de uma ajudinha, ou melhor, várias ajudinhas para colocar toda a roupa. Eu já estou aqui devidamente uniformizada, vestida, para a gente conversar aqui com os produtores de São João da Barra sobre apicultura. Mas antes, eu estou ao lado do secretário de Agricultura de São João da Barra, que vai falar para a gente como é que surgiu a iniciativa desse curso. Secretário, como é que vocês decidiram ministrar esses cursos, disponibilizar esses cursos aos produtores de São João? Olha, veja bem, a nossa meta principal, a nossa prioridade é com a agricultura familiar. E dentro da agricultura familiar, nós criamos um programa de apoio à apicultura sanjoanense. E começamos justamente como deve ser, através de treinamento, através da capacitação dos produtores rurais. Anunciamos o curso, foi um sucesso, começamos com 12 treinandos, existe uma demanda muito grande em termos de curso de apicultura e estamos inclusive aqui hoje terminando o primeiro curso com uma aula prática, com uma demonstração de campo sobre revisão e instalação de colmeias. Com isso, com certeza, os produtores rurais, que são a partir de hoje também apicultores, têm potencial para desenvolver dentro da técnica apicultura no nosso município. Perfeito. Você nos disse aí que são 12 produtores rurais aí que estão participando desse curso. Isso faz com que a economia do município continue girando, né, nessas engrenagens aí que estão no seu ritmo natural. Sem dúvida. Veja bem que a diversificação de culturas, a diversificação de atividades dentro das propriedades rurais, dos pequenos agricultores, dos agricultores familiares, é altamente recomendável. Então, no caso específico da apicultura, cada produtor rural desse hoje treinado tem condições de trabalhar com 10 colmeias, ou seja, 10 caixas de abelha. E cada uma com potencial para produzir, em função da flora que existe no nosso município, em torno aí de 30 litros por colmeia. Se nós levarmos em conta somente esses 12 produtores que são treinados, nós já podemos anunciar para muito breve uma produção de 4.500 litros de mel só nesse primeiro estágio de treinamento. A gente sabe aí que existe já uma feira, né, feita aí toda semana no município, e existe um projeto para levar esses apicultores também a essa feira, né? O caso é que o nosso trabalho todo ele é dirigido principalmente, prioritariamente, para a agricultura familiar. E com relação a isso, nós temos uma preocupação muito grande com o escoamento da produção.
E criamos a Feira do Produtor. Essa feira é realizada no município de São João da Barra 2 vezes por semana e no município de Campos 4 vezes por semana. E nós vamos também, dentro do apoio à apicultura, disponibilizar bancas para que os próprios apicultores, se assim desejarem, venderem os seus produtos, comercializarem os seus produtos nesta feira. Agora é hora de conhecer o trabalho na prática. Vem junto! Essa melgueira era uma melgueira especial e a gente tem um sistema de coleta de pólen, de própolis, tá? Por isso que o lado dela tem esse plástico aí, tá? Eu estou experimentando aqui. Bom, vamos soltar o fundo, não é isso? Fica muito... Tá vendo a tela excluidora? Essa tela, qual é a finalidade dela? Tá vendo? Qual é a finalidade da tela? Você lembra? Não a rainha não subir, não botar ovo. Não deixar a rainha subir para misturar a cria com mel, né? Isso é para isolar a rainha. Parte de baixo é o ninho. Vai ficar relaxado, tá? Não tem problema não. Agora vamos ver o quadro aqui que eu quero trocar, é esse aqui. É um quadro de melgueiro que veio na captura. É. Foi amarrada esse quadro, ela botou mel, botou pintando o fundo de mel, dá uma sacudida firme. Isso é mel, tá? Isso é mel. Tá? Então, aqui é um quadro de ninho. Então, cera alveolada, tá? Estou trocando, que ela, esse aqui não é um quadro que serve para centrifugar, não, porque ele foi amarrado. Foi na captura que ele veio, né? Então, vamos substituir um quadro desse aqui, ó. Cria, tá? Quadro de cria. Muito manso. Então a gente vê que tá bom de cria, né? Já posso fechar, tá? Vou abrir mais um pouquinho aqui no canto, ver se tem mel aqui. Sempre quando a gente revisa, se coloca atrás ou do lado da colmeia, nunca na frente, tá? Geralmente no canto elas põem mel. Então esse mel, você vê que a cera tá puxando, elas vão puxando e enchendo de mel, né? A gente, quando o fábrico está muito aberto, o mel a gente não sacode para não pingar, tá? Mas vocês estão olhados, tudo é mel. Está todo dia esse quadro? Mais uma semana, 15 dias, está cheio. E é claro que o nosso programa não para por aqui. No próximo bloco, a gente vai saber o que é mais importante para uma produção rentável de mel. E ainda histórias de quem vem aproveitando as dicas do curso para instalar em suas propriedades. Não saia daí, nós voltamos em instantes.